Eu quero comemorar com o Mendonça Filho aqui a aprovação da reforma do Ensino Médio. Foi aprovado na Câmara e ontem, com... por isso que eu quero comemorar aqui com, com o Mendonça, foi aprovada a segunda das reformas fundamentais para o Brasil, que é a reforma do Ensino Médio, aprovada por quase unanimidade pela grande maioria do Senado Federal no dia de hoje. Eu quero ver, viu, Mendonça, se, se eu sanciono nesses próximos dias muito rapidamente.